I can feel there is somebody here, and he's watching over me tonight as he takes away my fears, lets me know there's a heaven up there. Yeah, he's reaching out his hand to me to wash away my tears. Oh, I know you and I praise you. Got my arms open for your love. Oh, I want to be near you. I hear angels from up above. They sing hallelujah. They sing hallelujah. I can see though my eyes are all closed. Yeah, he gives me strength to carry on and always lets me know that I'm fine just the way he made me. Every perfect imperfection is all because of him. Oh, I know you and I praise you. Got my arms open for your love. Oh, I want to be near you. I hear angels from up above. They sing hallelujah. They sing hallelujah. Sing gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Vocês acompanharam aí minha manhã de sempre, né, gente? Fazendo meu devocional, minha corrida do dia. Então, começa cuidando, né, do meu espiritual. Depois a gente cuida do quê? Do nosso físico. E agora eu vou cuidar do quê, gente? Da minha aparência, né? Do meu autocuidado de todos os dias para começar o meu dia por aqui. Hoje é terça-feira, vou gravar um pouquinho aqui do meu dia pra vocês. Agora, pela manhã, eu vou conversando com vocês como que vai ser o nosso dia e já vou fazer o meu skincare, tá, gente? Todos os dias. Então, cheguei da corrida, tomei meu cafezinho gostoso, banho e agora eu vou cuidar da minha pele, fazer o autocuidado que eu sempre faço. Então, eu uso dois sérums agora no período da manhã e mais o que não pode faltar, né? O protetor solar. Então, enquanto eu passo meus produtos, vou falar um pouquinho de como vai ser o nosso dia de hoje. O dia de hoje tá bem cheio, como sempre, né? Então, agora no período da manhã, eu vou dar uma geralzinha na casa. Coisa básica, porque ontem, segunda-feira, a gente fez faxina. Então, a casa hoje tá o quê? Tá limpinha, já tá meio que encaminhada. Mas, mesmo assim, a gente tem que fazer manutenção. Casa que tem criança, mesmo no dia que você faz a faxina, de noite, você já tem que fazer manutenção. É assim, gente, não adianta, né? Então, ontem eu já deixei a louça do jantar lavada, já deixei a casa organizada. Mas, hoje, tem algumas coisas pra fazer. Então, roupa, tem bastante roupa pra lavar, porque fim de semana eu não lavei roupa, então, porque teve festa na igreja, né? Fiquei muito envolvida, não fiz nada com a casa, gente. Então, acumulou bastante roupa pra lavar, bastante sapato pra limpar, que a gente usou no final de semana. Então, eu tô ali com vários tênis das crianças pra lavar, sapato pra limpar. Então, vou ver se eu faço hoje também, agora no período da manhã. E no período da tarde, eu e o esposo tem uma reunião pra ir, de trabalho. Aí eu e ele vai nessa reunião e de lá, gente, eu tô querendo ir numa casa de coisas pra casa, de construção, acabamento, sabe? Pra quê?
Ali na minha bancada, gente, vocês sabem que eu tenho filtro de barro, né? Eu amo água de filtro de barro, ela é super fresquinha. Não, acho que não tem igual, né, gente? O filtro de barro é muito gostoso mesmo. Só que, gente, ele ocupa muito espaço ali na minha bancada. E ali fica o air fryer, minha garrafa de café, porque é o lugar que eu tenho pra colocar mesmo. E aí, com o filtro ali, a pedra tá ficando muito acumulada. E vocês me conhecem, eu gosto do espaço mais clean, né? Eu gosto do espaço mais harmonioso, assim, sem muita coisa. Eu gosto da bancada mais livre possível. Eu coloco uma decoração ou outra, mas assim, eu gosto dela livre pra mim poder cozinhar, fazer as minhas coisinhas no dia a dia. Então, quando eu tô usando a airfryer ali, fica muito acumulado de coisa. Aí, o que que eu tava pensando? Uma solução que eu acho que vai ser prática e que vai ficar bonito, vai me atender ali. É comprar uma torneira com filtro. Por quê? Vai atender o que a gente precisa, que é filtrar a água, mas vai desocupar aquele cantinho que o filtro fica. Porque aí aonde o filtro tá ficando, eu quero colocar a airfryer, que ele já tem uma tomada e ela já fica ali. O lugar dela vai ser ali no cantinho, sabe? E aí vai me liberar, gente, um espaço ali do lado do fogão pra me poder cortar legume, enfim, gente, vai desocupar ali. E outra coisa, visivelmente, eu acho que vai ficar mais clean a cozinha, que é o que eu quero. Então, eu acho que uma torneira de filtro vai ser a melhor solução, porque não vai ocupar espaço, vai fazer o que a gente precisa e vai ser uma solução rápida, né? Então, eu tô achando que eu vou lá pra olhar o preço, né? E aí, dependendo do preço, eu já compro já, gente. Eu dei uma olhada na internet e na internet o preço tá até que bom. Só que o meu medo de comprar essas coisas pela internet é se der algum problema, se vir com algum defeito, se não encaixar na nossa pia direito. Pela internet, o prazo de devolução é mais demorado, é um processo, né, mais chatinho. Então, essas coisas assim, que às vezes pode não dar certo e você ter que trocar, eu prefiro comprar em loja física. Porque o que acontece? Eu vou colocar a torneira. Se der alguma coisa ali que não vai dar certo, a torneira não deu certo na pia, ou veio com algum defeito, é só ir lá na loja física com a notinha e trocar. É mais rápido. E assim, a gente que é mulher, a gente gosta de resolver as coisas assim, com praticidade. Não sei vocês, mas quando eu ponho uma coisa na minha cabeça que eu quero fazer, eu já quero fazer, ver o resultado e deu, sabe? Já ver tudo pronto mesmo. Então eu acho que essa solução vai ser a melhor. Aí a gente já passa nessa loja, dá uma olhada nos preços, né? Essa loja que eu vou é onde eu sempre compro. Toda vez que eu vou fazer reforma aqui em casa, quando eu fui construir, eu comprei tudo nessa loja, sabe? É uma loja bem legal aqui na minha cidade, tem de tudo, de acabamento, tudo de primeira qualidade, sabe, gente? Os produtos de lá são muito bons. Então, eu tô com ideia de comprar lá mesmo, sabe? E aí eu vou levar vocês, gente, no meu dia de hoje, né? Espero que vocês gostem de acompanhar. Agora pela manhã, eu tenho que colocar feijão cozinhar também, que eu não tenho feijão pro almoço. Aí eu vou colocar feijão pra cozinhar, já tirei ali um franguinho pra fazer ao meio-dia, né? Mas aí, ó, já tô pronta. Fiz o meu skincare, ó, nem vou passar maquiagem nem nada, vou deixar pra passar, fazer uma makezinha básica na hora que eu for pra reunião, sabe? Então só fiz o meu skincare, mas gente, o principal é o skincare, tá? Porque você tá cuidando da pele. E minha pele é outra, né? Olha como é que a pele tá bonita. Então, eu já tô pronta. Troquei minha roupa, tomei banho, tô cheirosa. Fiz os meus cuidados matinais. Tô pronta pro meu dia. Vou assim pra qualquer lugar, gente. Porque assim, eu gosto de passar maquiagem pra me sentir, né, bonita e tal. Mas eu me sinto bonita sem maquiagem também. Então, tem dia que eu fico sem e tá tudo bem, gente. Então, assim, hoje eu vou ficar sem, tá? Tô com uma roupinha bem leve, porque tá bem calor hoje. E é isso, né, gente? Então já vai deixando joia, que é muito importante, me ajuda demais. E vem acompanhar a nossa vida real, né? A nossa rotina aqui, tá? Vou começar então agora escolhendo feijão e colocando roupa preta pra bater. Tem bastante roupa pra bater. Vou colocar roupa preta, colocar feijão cozinhar e dar uma geralzinha rápida na casa. Aí, ali na varanda, esse horário pega muito sol. Então, pra limpar sapato, esse horário, gente, é uma gastura. Mas eu vou ter que limpar agora pra aproveitar o sol pra secar, né? E como no período da tarde eu vou sair, não vai ter como limpar à tarde. Então, vou ver se eu limpo agora de manhã mesmo, tá? Então, sim, bora lá. Vamos lá. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. It's
It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Just anyone, I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. 'Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Gente, vim aqui na casa da minha mãe pra lavar os sapatos, porque minha varanda, o sol tá assim, gente, sem condição. Tem como ficar lá não, tá queimando demais. E também o tanque da minha mãe é maior, que pra lavar sapato é uma bênção, sabe? Aí eu vou lavar todos os sapatinhos das meninas. Olha isso, gente, a sujeira que saca. Misericórdia, ó. Radassa foi com ela no culto de manhã. Brincou, correu lá fora, no pátio. E aí ficou nessa cor a sandália, gente. Eu vou lavar. Tem um monte de sapato ali pra limpar. Vou limpar e lavar tudo que precisa ser lavado. Depois eu subo e coloco lá no sol lá em casa, tá bom? So free, oh my sweet baby. Myself, and I'm thinking out loud. We won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, and I'll always be by your side. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Cause you
all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, I'm a sweet baby. Lavando o sapatinho das crianças, eu lembrei de falar com vocês aqui que esse final de semana a minha avó teve alta, gente. Olha que maravilha, que bênção do Senhor. Ela fez alguns exames, né? Fez uma pequena cirurgia e agora, graças a Deus, gente, ela já está em casa e vai ficar com o tratamento, né? Fazendo o tratamento de casa. Mas graças a Deus ela tá bem. Nossa, a gente tá muito feliz dela tá em casa. Ela também tá muito feliz, porque, gente, ficar em hospital é assim, é doloroso, né, gente? Não é fácil. A avó ficou um bom tempo, mas graças a Deus esse fim de semana ela teve alta. Aí a gente tá bem, bem feliz. A minha mãe já até foi lá ver ela, depois que ela teve alta. Eu ainda não tive como ir, gente, mas eu tô muito feliz, né, dela já tá em casa. Nossa, revigorada. Então eu quero agradecer vocês pelas orações. Muitas de vocês sempre estavam perguntando pela avó, orando por ela. Deus abençoe a vida de vocês. E agora, né, graças a Deus ela já tá em casa, já tá melhor, né? E aí agora é fazer o tratamento direitinho pra ela ficar assim, 100% mesmo, né? Mas graças a Deus já tá em casa. É uma grande bênção pra contar, né? Tô muito feliz de verdade, gente. Tô aqui lavando as sandalinhas. Essas sandalinhas, elas são assim, muito boas porque dá pra lavar. Eu amo sapato de criança que dá pra lavar. Assim, de plastiquinho, porque fica mais fácil, né? Mas como ela, o solado dela agarra um pouquinho, aí tem que ser com a escovinha de dente, gente, pra limpar. Mas fica limpinho. E esse sabãozinho azul aqui, gente, compre. O sabãozinho bom, viu? Pra clarear pano de prato, pra clarear meia, sabe? Eu costumo passar na meia antes de passar na máquina. Roupa branca que tá com alguma mancha, alguma coisa, eu passo ele. Gente, ele é uma beleza. Ele é desengordurante, então pra arear a panela, ele é uma benção. E ele é baratinho, né, gente? Mas o bichinho, ó, é bom, viu? Ele cumpre o trabalho dele direitinho. Oi, amor. Pode falar. Só porque eu tirei a coleira da Zara, que eu acho que tava enforcando ela. Mas então você guarda ela, você guardou? Guardei. Guardou? Uhum. Maria tá ali brincando com a Zara. É outra pergunta também recorrente que tá tendo, principalmente lá no Instagram, sobre a Zara. Fran, cadê a Zara? Quando você vai no sítio, a gente não vê ela. Gente, a Zara tá ficando aqui no quintal da minha mãe com a gente, tá? Ela é muito apegada às meninas e as meninas é muito apegada a ela. Então ela tá ficando aqui. Ela tá ficando aqui no quintal da minha mãe. Aí as meninas vêm e brincam com ela todos os dias. Ela fica praticamente com a gente aqui, tá, gente? As meninas amam. Vêm brincar com ela de manhã, de tarde e de noite. Aí o meu tio, que mora aqui pertinho, sai com a Zarinha pra passear todos os dias. Então, Zarinha tá ficando aqui com a gente, tá? As meninas estão curtindo bastante ela aqui, gente. Ela ama. E a gente também, né? Porque a Zarinha faz parte da família já. Então, ela tá ficando aqui, tá? No quintal da minha mãe, pertinho aqui da gente, tá? Vou continuar aqui lavando o sapato, tem muita coisa pra lavar. Ooh.
Look at your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, trabalhando ao fundo, mas ó, gente, tudo lavadinho, limpinho os tênis, limpei aqui. Esses aqui eu não lavei, só limpei mesmo. Aí eu limpo com aquele vejo, fica branquinho, gente, é uma beleza. Meu tênis também não precisa lavar, é só limpar a parte branquinha e o solado. Aí tá tudo limpinho, agora eu deixo nesse sol aqui, ó. Desde de manhã à tarde já vai estar sequinho, porque o sol tá quente, turriscando, gente. Aí, gente, vocês sabem que lá na mãe tem horta, né? E agora é a época de quê? De mexerica. Aí eu fui lá, gente, vi essas mexericas. Nossa, mas a minha boca até salivou. Aí eu vou pegar uma aqui, ó. Olha o tamanho dessa mexerica. E essa aqui é da pequena, hein, gente? As que estão grandes mesmo, estão lá em cima no pé. Daí eu não dei conta de pegar. Aí tá amadurecendo ainda, mas já tá docinha. Ela verdinha assim, ó. Já é docinha, mas ela fica laranjinha, sabe? Essa aqui é a pocã. Gente, ela é muito docinha. E agora é época. E o pé tá carregado. Deixa eu mostrar pra vocês. O pé tá carregado de mexerica. Tem duas aqui. Tem a tangerina e a mexerica pocã, gente, ó. A mexerica pocã é essa daqui, ó. Tá vendo como que tá carregado o pé? Ó. E aquela pequenininha lá, ó. Aquela lá. Aquela lá é tangerina. Pode ver que tá carregado também. Só que ela é mais miudinha e ela é mais azedinha. Essa daqui é docinha, gente. Perfeita. Daí, gente. Essa é minha. Maria também vai comer uma. Eu vou comer uma agora, gente, de lanchinho da manhã. Eu sei que tem muito lugar que chama bergamota, não é? Aqui a gente chama mexerica. Pessoal, olha aqui o que eu fiz. Olha o da Maria, pessoal. Ela já abriu e colocou no pratinho pra comer, né? Uma pessoinha. Uma pessoinha? Como que aí na tua região chama? Aqui a gente fala mexerica. Mas eu sei que tem lugar que é tangerina, tem lugar que é bergamota, né? Vamos ver se tá docinha, gente, ó. Vamos ver. Caramba! O bem, melada, tão docinha. Docinha, docinha. Gente, na horta de casa, quer coisa melhor? Não tem, né? Ali no pai tem laranja, limão, goiaba. Que delícia, muito bom. Já estou aqui, gente, fazendo o nosso almocinho. Coloquei o feijão pra cozinhar mais um pouquinho, porque eu gosto de feijão bem cozido, né, gente? E minha panela, gente, eu acho que estragou.
Ela não, ela tá pegando pressão, mas pra cozinhar o feijão, ela tá demorando muito. Eu deixei 40 minutos, aí depois eu tirei a pressão, coloquei mais água, deixei mais 15 minutos. Não ficou cozido ainda, gente. Aí eu coloquei mais água agora, mais 15 minutos pra ver se cozinha. Aí aqui eu já refoguei o feijão com calabresa, ó, esperando engrossar o caldo. O arroz já tá fresquinho, pronto, já desliguei aqui. E na air fry eu tô fazendo coxa de frango com batata doce, gente, ó. Aí algumas meninas que viram eu comprar essa coxa de frango no supermercado perguntou se dá pra fazer ela na air fry. Dá sim, gente, fica super gostosa, tá? Aí a minha batata doce já estava cozida, mas dá pra fazer com ela cru também, tá? Só que eu já tinha essa batata doce aqui que eu cozinhei. E aí tava ali na geladeira, gente, eu esqueci de consumir. Porque eu cozinhei pra comer de lanche. Eu amo comer batata doce com café. Eu fui criada assim, né? O pai sempre cozinhava mandioca e batata doce pra tomar no café. Hoje em dia eu não consumo mais muito, né? Eu sempre consumo mais o pão integral por conta do intestino, tá, gente? Inclusive algumas pessoas falaram, Fran, por que você não muda o seu café da manhã? Você não come mandioca, né? Aipim, como macaxeira, muita gente falou. Ou a batata doce, né? Ou come isso diariamente. Porque, gente, o meu intestino, pra trabalhar certinho, ele tem que ter muita fibra. Então, essas coisinhas assim, eu evito de comer em café da manhã, café da tarde, pra não me prender. Aí, às vezes, eu como no almoço, tá? Aí, eu já tinha cozinhado essa batata doce pra me lanchar no período da tarde. Eu lanchei, só que sobrou. Aí, tava ali na geladeira. Eu fui pegar o alho ali e a calabresa, vi que ela tava ali. O que que eu fiz? Piquei em cubinhos, boto na air fry junto com o frango. Gente, fica, ó, perfeito. Fica muito gostoso. O frango, pra ele ficar suculento na air fry, eu tempero ele com uma colher de maionese, páprica, sal, orégano, alho, misturo tudo e coloco na air fry. Gente, fica, ó, um franguinho da orelha bom demais da conta, viu? Agora eu vou fazer uma saladinha de alface com tomate e vai ser o nosso almocinho de hoje, gente, bem simples e gostoso. Prontinho, gente, nosso almocinho aqui, ó, saladinha de alface com tomate, arrozinho fresco, feijão com calabresa. E aqui coxa de frango com batata doce na air fry. Olha que delícia, gente. Agora a gente vai almoçar. Dacinha já colocou a mesa lá pra gente, né? E é isso, vamos comer. Já já a gente vai continuar esse vlog, mas tô aqui vindo do futuro. Por quê, gente? Porque perdi algumas filmagens que eu fiz pra vocês ao decorrer da tarde, né? Vou explicar tudo o que aconteceu. Nós iríamos comprar a torneira. Eu falei com vocês que a gente ia lá numa reunião e depois a gente ia comprar a torneira aqui pra casa, né? O que aconteceu foi que, gente, a gente acabou de almoçar, eu arrumei minha cozinha e nós fomos levar a Maria na escola. De lá, a gente já ia direto pra loja comprar a torneira, porque a nossa reunião havia sido cancelada. Mas aí, no meio do caminho, eu fui pegar o celular pra gente filmar, eu indo, né, pra loja, como eu sempre faço, gravando pra vocês. E aí, o celular tava preto, tava todo preto a tela. Aí eu falei, amor, o celular acaba a bateria, vamos ter que voltar pra casa, carregar o celular, depois a gente vai comprar torneiro, porque eu quero gravar pras meninas, a gente comprando, escolhendo e tudo, né? Aí, beleza, a gente veio pra casa, coloquei o carregador, coloquei o celular pra carregar, e nisso eu fui estender roupa, fui fazer algumas coisinhas aqui de casa e tudo. Aí, quando eu fui pegar o celular, já era 2 horas da tarde, quando eu fui pegar o celular, ele tava preto, ele não tinha dado sinal nenhum de que ele tinha carregado. Eu achei aquilo muito estranho, fiz um teste em outro celular, colocando o carregador, pra ver se não era o carregador. Mas, gente, não deu certo. O que, filha? Mãe, eu vou comprar pra você. Fala! Esqueci. Esqueceu? Quando você lembrar, você me fala. Agora não, agora é brincar, tá bom? Vai brincar de desenhar, tá? Aí, gente, o que aconteceu? O celular não dava sinal, não dava sinal. Falei, pronto, o que aconteceu com esse celular? Só que quando a gente pegava ele, a gente sentia que ele tava vibrando. Ele vibrava, por quê? Tava chegando notificação do Instagram, do YouTube, e ele tava vibrando. Aí eu falei com a amor, falei, amor, mas ele tá ligado. Ele só tá apagado, mas ele tá ligado. Aí o esposo fez um teste, ligou pro meu número, e aí ele chamou. Só que não dava pra atender, porque a tela tava toda preta. Falei, meu Deus, o que aconteceu com esse celular? Aí eu falei, Jesus amado, será que meu celular estragou? Aí o que que eu fiz? Peguei o celular, levei na loja de um amigo nosso, que arruma. E aí ele pegou o celular e falou, olha, Fran, a tela queimou do seu celular. Aí, gente, tive um prejuízo aí pra trocar a tela. R$300 que ficou pra trocar a tela do meu celular. Não tinha como não trocar, porque eu trabalho com ele, então eu precisava de trocar.
E aí que a torneira ficou para outro dia, né, gente? Como vocês vão ver, eu vou continuar o vlog e aí eu vou falar para vocês, né, o ocorrido depois. Mas as filmagens que eu fiz durante o processo do que estava acontecendo, que eu fiz em outro celular, a gente acabou perdendo, não sei o que aconteceu, a gente perdeu toda a filmagem, gente. Mas o resumo da história é que, como a gente teve, né, essa dívida, digamos, esse contratempo que aconteceu, a gente tem prioridade. Eu sempre falo com vocês que a gente não pode dar um passo maior do que a perna e que a gente tem que ter as prioridades, né, no mês. Vocês sabem que eu sou bem regradinha quanto o meu projeto financeiro aí do mês. E aí a gente tava se preparando pra comprar a torneira e a tinta, né, que talvez a gente já iria comprar de uma vez. Mas como a gente deu esse contratempo do celular, acabou tirando, né, teve que fazer, não tem jeito. Então, o orçamento que a gente tinha pra comprar a torneira e a tinta já não vai dar por agora, gente. Então, a gente vai adiar isso mais um pouquinho, né, porque o principal era o celular. Mas, assim, na hora eu fiquei bem chateada, fiquei muito chateada na hora. Mas depois eu dei graças a Deus, porque foi só a tela, né? Poderia ser algo de HD ou da bateria, que é muito mais caro. Pelo menos foi só a tela, consegui arrumar, toquei gravando com ele novamente. E aí, no fim de tudo, deu certo. Mas aí a torneira nós vamos comprar em outro momento, tá? E agora vocês continuem com o vlog, com as filmagens que eu fiz, né? Depois do ocorrido, com o celular já em casa, tá? Gente, quase meia-noite, crianças já estão dormindo, esposo já tá na cama me esperando. Hoje teve futebol, né? Jogo do Galo. E aí o esposo foi assistir, daí a gente acabou dormindo mais tarde, porque amanhã também é feriado, né? Porque durante a semana a gente tenta dormir cedo, porque o dia começa cedo, né? Mas amanhã, como é feriado, aí a rotina vai ficar um pouquinho diferente. Então hoje a gente acabou dormindo um pouquinho, vai dormir um pouquinho mais tarde, né? Mas eu vim finalizar esse vídeo com vocês, né? Mais um dia que a gente passou juntas. Graças a Deus o celular deu certinho, era a tela mesmo, né? Pelo que o rapaz me explicou, vocês sabem que eu ganhei esse celular de presente da minha irmã, né? Era dela e ela comprou um novo, daí ela me passou ele. Só que quando ela me passou, ela me avisou, Flória, a tela tá quebrada. Eu coloquei uma película por cima, mas tá quebrada, tem que trocar no futuro. Só que a gente foi deixando, né? A gente foi deixando. Tava funcionando, tava dando, quase não dava pra ver o quebradinho. Só que aí acabou queimando. Ele falou que queimou por conta disso. Porque a tela tava rachada, né? A tela mesmo, não a película, a tela. Então, como tava rachado, por mais que vai, que durou bastante tempo, chega um certo momento que não dá mais. Então, por isso, ainda mais que eu utilizo muito o celular, né? A gente praticamente o dia todo que eu gravo, então eu utilizo muito ele. Aí ele falou que foi por conta desse motivo que a tela acabou queimando, né? Mas aí a gente trocou, graças a Deus. Ele trouxe aqui pra mim no período da tarde, né? Já tá funcionando, já tô gravando de novo. E assim, né, gente, dos mares o menor, né? Graças a Deus é só a tela, não é o celular que pifou. Porque se fosse o celular, se for algo relativo à bateria, alguma coisa de dentro do celular, poderia ser um preço muito maior, né? Então, graças a Deus foi só a tela, a gente trocou. Aí, como eu falei com vocês, a gente vai esperar um pouquinho pra comprar a torneira, vai sentar, vai fazer as contas, né? Porque a gente tem prioridades, é como eu falei, não dá pra dar um passo maior do que a perna. Então a gente vai fazer as contas direitinho, ver que aí qualquer coisa a gente vai lá e compra a torneira. Mas se a gente for comprar, eu levo vocês, mostro tudo e a gente grava um outro dia aí pra vocês, tá? Mas hoje não foi o dia de comprar a torneira, gente. Enfim, acabei de fazer o meu skincare da noite, agora eu vou tomar o meu colágeno pra finalizar a minha noite, né? Então eu tomo duas cápsulas do colágeno e aí eu vou dormir. Fiz a manutenção na casa, amanhã a casa vai acordar assim, ó, chuchu, beleza, só guardar a loucinha do jantar que eu lavei, né? E é estender roupa. Eu tô lavando roupa agora, roupas coloridas, porque durante o dia eu lavei preta, né? Aí tô lavando colorida agora, que aí amanhã o dia já vai amanhecer mais organizadinho. Amanhã é feriado, gente, mas por aqui vai ser dia comum, sabe? Assim, de trabalho, né? As crianças não vão ter aula, não vou levantar tão cedo, mas o dia de trabalho segue normal de edição, gravação de vídeo. Mas graças a Deus, né? Mas é isso, obrigada pela companhia. Um beijo, tá? Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!